Salve, irmãos, na paz do Senhor. Vamos iniciar o culto com uma oração. Senhor Deus, eterno Pai, glorificado e exaltado seja o teu nome. Obrigado, Senhor Deus, por o Senhor nos ter nos conduzido, nos protegido, nos livrado de todo acidente, incidente, para que venhamos estar aqui no teu altar para ouvir a tua palavra, buscar sempre a tua vontade e glorificar o teu santo nome. O Senhor venha sempre abrir os nossos corações e os nossos ouvidos, e venhamos estar sempre bem atentos à tua palavra. É assim que eu te oro e agradeço, em nome do Santo Jesus. Amém. Peço aos irmãos que abram em Salmos 110. Salmos 103. Bendizei, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, que da cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia. Quem farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. Vamos orar. Senhor Deus, eterno Pai, glorificado e exaltado seja o teu nome. Que essa palavra, Senhor Deus, venha a ser cravada em nossos corações. E venham sempre, cada dia mais e mais, confiar em ti e bem dizer o teu nome, pois tu és digno de todo o povo. Amém. Segundo o Salmo 156, versículo 6. Todo ser que respira, louve ao Senhor. Aleluia. Eu gostaria de convidar o irmão Marivaldo para louvar um salmo e hino juntamente comigo. Aqui, pois o poder de Deus.
Thank you.
No primeiro louvor, foi falado sobre descansar no Senhor. E no segundo agora, sobre se enraizar no Senhor. Isso é maravilhoso, né? Gostaria de falar uma coisa para os irmãos que tiveram testemunho. Ontem, quando voltamos de viagem, eu e minha família, meu pai fez a revisão e na hora da volta houve um pequeno problema. Sentimos um certo cheiro de gasolina. Paramos, olhamos o que era e uma das mangueiras estava até queimada. Meu pai olhou isso e disse que se não tivesse olhado, percebido, poderia queimar o carro, um acidente, algum acidente aconteceu. Mas ali, Deus nos livrou e nos ajudou também, porque o carro ali foi consertado e podemos partir em paz. Naquele momento, muito comum até se desesperar, mas naquele momento eu confiei no Senhor. Nós devemos, irmãos, não nos preocupar com a situação com que estamos passando, mas sim confiar naquele que nos guarda e nos protege. Preocupação é perda de tempo. Devemos buscar ao Senhor. Amém? Agora iremos para o momento de ofertório. Gostaria de chamar o presbítero Eric, que juntamente com sua esposa Elivânia. Também gostaria de pedir ao irmão Marivaldo para colocar o das ofilas ali na frente, se possível. Eu saúdo a todos com a graça e a paz do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus por mais um culto, mais uma presença dos irmãos. Saudamos aí também, aí damos boas-vindas aos visitantes, né, que veio acompanhada aí com a nossa irmã Silange. Né, Silange hoje foi uma bênção aí para essa família em trazê-las também à igreja. Deus abençoe vocês que estão nos visitando. Também o irmão Luiz, de Recife, né, ele levantou a mão ali para vocês conhecerem, ó, irmão Luiz. O irmão Luiz, ele indica muito filme para mim, né, e um dia ele indicou o filme e ele ficou tocalhando. Ele já sabia que ia acontecer. Eu não percebi que ele estava tocalhando, né? Comecei a assistir o filme. Quando chegou quase no final, estava eu assim, enxugando as lágrimas. Aí não aguentou, caiu na risada. Ele já estava esperando, já estava tocalhando e chorando já. Irmão Luiz, uma bênção. E hoje ele veio para cá, me deu a alegria de estar aqui conosco. E disse que já tem outro filme para a gente assistir, né, irmão Luiz? Sua esposa também. Deus abençoe esse casal amado, viu? Muito bom, e tiveram conosco também no ciclo agudo, lutando ao Senhor ali no ciclo agudo, né? E Deus continue abençoando esse casal, que hoje também veio, né, com a irmã Maria, né? Está conosco hoje a irmã Maria, Sara já levantou a mão, a filhinha ali do casal também, né, do irmão Luiz e sua esposa. Como é o nome dela? Luísa. Né? Luísa. E Dalila, certo. Também está conosco, né, o presbítero Ismael, esposo da irmã Maria. E também está conosco o neto, o genro da irmã Inês, sua esposa, e o pai também do irmão Neto, que nos dá a alegria de estar aqui conosco, né, e que o irmão Neto, ele sempre fala que o pai gosta muito de visitar essa igreja. E também, você não sabe a alegria que eu tive de ver a irmã Inês, né, nesse período de pandemia. A irmã não tinha vindo aqui ainda. E a gente entende também o lado da irmã. Eu peço aos irmãos que continuem orando por ela. E você não sabe a alegria que eu tive de ver a irmã Inês entrar por essas portas. E saber também o quanto Deus tem cuidado também dessa serva do Senhor. Né, e Deus continue cuidando. Muito feliz, irmã Inês, por vê-la aqui conosco no culto. Deus abençoe, continue lhe guardando e protegendo todo o mal. Vamos louvar o Senhor e assim vamos estar recolhendo os dízimos e ofertas. Louvou muito por
bonito que diz que Jesus é o plano perfeito. Ele é o nosso Cordeiro substituto.
que nos salvou, que livrou a nossa alma da morte. Glória a Deus, louvado seja o Santo Nome. É Ele que nos salva, é Ele que nos liberta, é Ele que nos tira das trevas para a sua maravilhosa luz. É Ele que nos faz de novo, é Ele que nos dá nova vida, de novo coração. É Ele que nos santifica. Ele é Deus, Ele está no seu trono, nele subsiste todas as coisas, Ele tem o controle sobre todas as coisas, sempre para Ele deve ser o seu amor. Glória a Deus, exalte o Senhor, glorifique a esse Deus. Aproveitar o Senhor que tiver dentro das falas, comenta de Jesus, Senhor.
saber que estamos vivos, que o Senhor tem cuidado de nós, é um privilégio, Deus. Obrigada, Pai, por tudo. Nesse momento, Senhor, eu te coloco na vida do presbítero Ismael, que vai estar trazendo a palavra do Senhor. Que o Senhor fale aos nossos corações, que o Senhor abençoe a vida dele, a pessoa de todo o seu ministério, Pai. Agora seja no missado, no nome do Senhor. Então, Pai amado, que a gente te ouvir e orar e agradecer por tudo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Graças e paz para todos, amém? Todos gratos a Deus por mais uma vez estarmos aqui. Fazia alguns dias que a gente não vinha aqui ao museu, no culto dominical, mas o Senhor nos trouxe nessa noite e estamos gratos a Deus. Temos também com a minha cunhada, o esposo dela, que já foi apresentado. Deus abençoe a todos. E nessa noite eu estava em casa, o pastor liga para mim dizendo que estava pensando que a gente viesse aqui trazer a mensagem. A escalada era na praia, né? Não me sinto a altura do pastor Eric, nem de outra pessoa para trazer a palavra de Deus, mas o que o Senhor colocar em meu coração, isso eu posso transmitir para vocês. Tendo em vista que ser um culto dedicado a missões, mas também é um culto de celebração ao Senhor, e sabemos que vivemos em tempos difíceis, em tempos de muitas expectativas no segmento cristão. E por ser um culto de missões, nós queremos aqui compartilhar com os irmãos a palavra de Deus e que o Senhor nos colocar no coração, nós traremos para os irmãos. Eu quero que você abra a sua Bíblia no livro de João. Livro de João, capítulo 11. Capítulo 11, versículo de número. A partir do versículo 1. Estaremos lendo até o versículo de número 10. Para que os irmãos. João, capítulo 11, versículo de 1 a 10. Acredito que a maioria dos irmãos conhece esse texto, que fala da ressurreição de Lázaro. Diz assim: estava enfermo Lázaro de Betânia, da aldeia de Maria e de sua irmã Marta. Esta Maria, cujo irmão Lázaro estava enfermo, era a mesma que ungiu com o bálsamo do Senhor e lhe enxugou os pés com os seus cabelos. Mandaram, pois, as irmãs de Lázaro dizer: Senhor, está enfermo aquele a quem amas. Ao receber a notícia, disse Jesus: esta enfermidade não é para a morte, e sim para a glória de Deus, a fim de que o Filho de Deus seja por ele ou por ela glorificado. Ora, amava Jesus a Marta e a sua irmã e a Lázaro. Quando soube que Lázaro estava doente, ainda se demorou 2 dias no lugar onde estava.
depois disse aos seus discípulos: vamos outra vez para a Judeia. Disseram-lhes os seus discípulos: mestre, ainda agora os judeus se procuravam apedrejar-te, e voltas para lá? Respondeu Jesus: não são 12 horas, não são as 12 as horas do dia. Se alguém andar de dia, não tropeça, porque vê a luz deste mundo. Mas se andar de noite, tropeça, porque nele não há luz. Vou ler a prévia, vou continuar. Isso dizia, e depois lhe acrescentou: nosso amigo Lázaro adormeceu, mas voltou a despertar. Disseram, pois, os discípulos: Senhor, se dorme, está salvo. Jesus, porém, falara com respeito à morte de Lázaro, mas eles supunham que lhe tivesse falado o repouso do sono. Então Jesus lhe disse claramente: Lázaro morreu. E por vossa causa me alegro de que lá não estivesse, para que possais crer. Mas vamos ter com ele. Então Tomé, chamado Dídimo, disse aos condiscípulos: vamos também nós para morrer com ele. Então, lendo até o versículo 17. Pai querido, nós te louvamos, te bendizemos, Senhor Deus, por essa palavra. E que o Senhor traga, Senhor Deus, nessa noite algo do teu Pai, para a nossa meditação, para o nosso ensino. É assim que te pedimos, Senhor, para a glória do teu nome, porque viemos aqui, Senhor, buscar a tua face e aprender na tua casa. Assim te oramos, em nome de Jesus. Então, queridos, a gente estava, eu estava vendo esse texto manhã e comecei a meditar acerca do que Jesus fizera e do que ele faz hoje. E vivemos um tempo que não é muito diferente dos dias de Jesus. E eu sempre falo que tudo muda, mas o coração do homem, para segundo o mesmo, dos tempos de Adão, dos tempos passados. E aqui fala o texto que Jesus, eu quero meditar com vocês só no versículo 9 e 10, em que Jesus faz essa declaração, e há 12 horas do dia. E fala também de perseguição, porque Jesus, há poucos dias, tempos atrás, no decorrer da lição, ele passava por aquela cidade, e foi muito perseguido. Aqui o texto do versículo, capítulo 9, diz que os judeus queriam até matá-lo. E ele se retirou daquele lugar para não morrer. Então, ele estava recluso em outro lugar. E de repente ele sabe a notícia que Lázaro tinha morrido, estava doente. E ele continuou no lugar onde está. E depois de 2 dias ele disse: a gente vai voltar para a Judéia. E os seus discípulos disseram: mas mestre, ainda há pouco os judeus queriam te apedrejar e você quer voltar para lá? E Jesus disse: é verdade, não são 12 as horas do dia? Então, Jesus foi perseguido
porque falaram a verdade, porque falaram da sua missão, do que ele era e qual a finalidade dele vir ao mundo. O povo esperava alguém importante, alguém que pudesse resgatar o povo do jugo romano, mas Jesus, nos capítulos anteriores, 8, 9, 10, ele declara a sua missão. Qual a finalidade dele vir ao mundo? E ele disse, abriu o coração para as pessoas, dizendo que a finalidade dele vir ao mundo era salvar, era resgatar as pessoas. E ele próprio disse que era filho de Deus, que havia uma ordem expressa dele para cumprir a vontade do Pai. E ele dizendo isso, olha, antes de Abraão eu sou o pão da vida, eu sou o bom pastor, e as pessoas dizem, vai, todo mundo te conhece, tu é filho de Maria, tu é filho de José, e como tu está dizendo que é filho de Deus? Isso é um choque muito grande. E por essa causa, os judeus queriam matá-lo. Mas não era o tempo. Tudo tem seu tempo determinado por Deus. Jesus, ele morreu porque foi um tempo determinado por Deus para aquele tempo. Isso quer dizer que Deus tem o controle de todas as coisas. Ainda aconteça o que acontecer, mesmo que você seja perseguido, mesmo que você seja rejeitado, Jesus disse que da sua cabeça só cai um fio de cabelo, se ele permitir. E Jesus, como homem, ele se retirou daquele lugar. Os discípulos, quando ele disse, vamos para a Judéia, os discípulos disseram, há pouco tempo, foi só o menino te matar e você já quer voltar para lá. Mas foi ontem. Né? Jesus disse, mas isso aconteceu no passado. Tem 12 horas no dia. No dia tem 12 horas. Mas eu quero dizer para os irmãos também, que vivemos no tempo em que parece que está tudo normal. O viver cristão, dos tempos atuais, também está sendo perseguido, porque nos dias de Jesus eram judeus. Hoje, a perseguição aos verdadeiros cristãos, aos verdadeiros seguidores de Jesus, é dentro da própria igreja, dentro da própria comunidade de fé. Porque vivemos um tempo em que existem muitos tipos de evangelho, existem muitos tipos de fé. A maioria das pessoas diz, Deus só existe. É verdade que o verdadeiro evangelho diz que há uma só fé, um só batismo, um só evangelho. Mas no mundo atual se prega muitos evangelhos. E no mundo todo, quero trazer aqui alguns dados que estive vendo. No mundo todo, estima-se que mais de 260 milhões de pessoas cristãs estão, de alguma forma, perseguidas. De alguma forma, estão passando por perseguição por causa do Evangelho.
Nesse atual momento, existem vários pastores presos em outros países, existem vários irmãos presos em outros países, enquanto nós estamos aqui pregando o Evangelho. Mas não pensem que o mundo não tem vontade de perseguir, porque tem. Há poucos dias atrás, tivemos uma fala de uma autoridade do nosso Estado que disse que os pastores das igrejas eram um bando de palhaços que se reunia em tempos que estavam se reunindo quando não podia se reunir. Então o que é isso? É um tipo de perseguição. É um tipo de perseguição branca. E nós, como crentes, devemos entender uma coisa, que não estamos muito confortáveis no mundo. Não estamos muito confortáveis perante o mundo. Amados, então, tudo isso por causa do temor a Deus. Aí, pode-se dizer, em nome da ciência, é melhor você deixar de ir para a igreja, é melhor você deixar que sua fé boa, é melhor que você deixe de congregar, tudo em nome da ciência, em nome da boa fé. Então, mais, isso por debaixo, tudo debaixo dos tapetes, é um tipo de perseguição religiosa. Nós não sabemos como vai ser o dia de amanhã, um tempo depois, para as igrejas do Evangelho no Brasil, porque o cerco está se fechando. Mas você pode. Existem muitas forças querendo cercear a voz da igreja. E Jesus disse que todos aqueles que quisessem seguir a ele sofreriam perseguições. Ele disse que todo aquele que quisesse vir após ele sofreria perseguições. Então, Jesus, ele trouxe essa palavra porque era necessário. Então, da mesma forma, o Espírito que rejeitava as palavras que Jesus passava, ainda é o mesmo que opera no mundo. Porém, Jesus disse que há um escape. Então é necessário que a igreja continue pregando o Evangelho, é necessário que a igreja continue falando de Jesus, é necessário que a igreja continue orando, é necessário que continuemos a marcha até que Jesus volte. E Jesus disse, isso está escrito na palavra de Deus, que está escrito na palavra de Deus, que à medida que o tempo se aproxima, à medida que a volta de Jesus se aproxima, as coisas vão se apertando. Mas, às vezes eu falo que a igreja dos últimos dias, a igreja que espera a volta de Jesus, é uma igreja cheia da presença de Deus. É uma igreja cheia do amor de Deus. É uma igreja cheia do Espírito de Deus. E vai morar no céu.
A igreja de Deus, que está esperando a volta de Jesus, ela não se corrompe com o mundo, ela não se mistura com o mundo, porque ela é a igreja de Deus. E Jesus disse que as portas do inferno não prevaleceriam contra a sua igreja. Ele disse que as portas do inferno nunca iam cercear a igreja dele. Ele disse que a igreja dele andava na luz. Ele disse que nós somos 12 horas do dia. Então, o dia judaico era de, o dia judeu era 12 horas. Eles contavam o dia de 6 da manhã às 18 horas. E depois disso é noite mesmo. E depois disso é escuro mesmo. E Jesus disse que aqueles que lhe seguiam, porque ele chamou o discípulo para voltar para o lugar onde era perseguido. E ele disse que aqueles que lhe seguiam tinham a luz. Ele disse que ainda era dia, porque ele disse: eu sou a luz do mundo. Os que me seguem não andam em trevas. Então Jesus, ele estava demonstrando que mesmo que fosse perseguido, mesmo que fosse com a invenção, ele era a luz do mundo. E aqueles que lhe seguissem não estariam em trevas. Então, se alguém andar de dia, não tropeça porque vê a luz deste mundo. A luz desse mundo é Jesus. A luz desse mundo é Cristo. E a luz desse mundo pode ser eu e você. Porque Jesus disse: vós sois a luz do mundo. Então, amados, possamos no nosso dia, no nosso tempo, está fazendo a vontade de Deus, caminhando para o alvo que é Cristo. E o que foi que Jesus veio fazer? A vontade de Deus. Então, feliz é o crente, feliz é a pessoa que anda e obedece a palavra de Deus, que anda com Jesus. Então, por isso, há uma necessidade muito grande da gente conhecer o que somos e onde estamos. Como eu falei no início, que vivemos em tempos difíceis, que vivemos em tempos de perseguição religiosa, devido a muitas crenças religiosas no mundo. Mas Jesus disse que aqueles que andavam na luz não tropeçariam. Então, feliz é o crente, feliz é a pessoa que entende a palavra de Deus, que entende que o seu alvo é Cristo, que entende que o seu alvo é estar ao lado de Jesus. Tomás, possamos entender isso hoje, que possamos entender isso em tempo oportuno. E os discípulos, não entenderam o que Jesus estava falando. Os discípulos não entenderam. Porém, Jesus estava falando que quem andasse nele, que quem seguisse a ele, tinha luz no mundo. Quem seguisse a ele não tropeçaria de maneira alguma.
Quem seguisse a ele ia até o fim. Fim. Era isso que ele está falando. Então que possamos no nosso dia a dia, que possamos na nossa vida, combater o bom combate. É um tempo de unir forças, é um tempo de unir cada dia mais a nossa força em prol do Evangelho, em prol da causa de Cristo. E que Deus nos ajude, que a Igreja Congregacional do Museu tenha essa visão, tenha essa visão de evangelizar, tenha essa visão de buscar ao Senhor, tenha essa visão de estar fazendo a obra do Senhor. Eu louvo a Deus porque tem acontecido de alguma forma. Nós temos um trabalho ali no sítio Agulho, né? Temos um trabalho também lá no outro sítio, né? Sítio Mumbuca. E não é fácil. E tudo isso é missões. Tudo isso é missões. E Jesus disse que aqueles que andavam com ele teriam a luz. Então o Evangelho é a luz do mundo. O Evangelho é aquele que penetra na escuridão, onde não, onde só há trevas. Lá na casa de Lázaro havia morte. Na casa de Lázaro que havia era morte. Ele disse: eu vou lá resolver a questão. E simbolicamente, a gente vai ver que em muitos lugares da nossa cidade, a gente vai ver que em muitos lugares do nosso município, por esse recanto, ainda existe muita treva. A treva da ignorância, a treva da indiferença, a idolatria. E é necessário que a Igreja de Deus, é necessário que o povo de Deus tome consciência disso. É necessário que o povo de Deus se livre de todas as amarras para anunciar o Evangelho. Porque Jesus está voltando. Então, enquanto é dia, enquanto é tempo que possamos fazer isso, enquanto é tempo que possamos evangelizar, enquanto é tempo que possamos seguir as pisadas de Jesus, levar a solução para aqueles que estão caídos, levar a solução para aqueles que estão em trevas, para aqueles que estão mortos. No caso, Lázaro estava morto e Jesus disse: eu vou despertar. E no pecado, quem está no pecado, quem não conhece Jesus, está morto. Amém? Quem está no pecado está morto, não é assim? Então é necessário que o Filho de Deus, é necessário que alguém estenda as suas mãos, é necessário que alguém corra em socorro para aqueles que precisam. Não fazendo como fez Jesus, contou uma parábola que ilustra bem isso. A Bíblia diz que Jesus conta uma parábola que dois homens, que um certo homem descia de Jericó, descia para Jericó, e era uma estrada muito difícil. E a Bíblia diz que aquele homem nunca viu, foi assaltado. Aquele homem foi espancado, esteve à beira da morte. Naquele caminho, passando por ali, diz o texto, que passou um sacerdote, e quando viu, se desviou daquele homem. Passou também um levita e fez a mesma coisa. Porém, viu um estrangeiro samaritano, e quando viu, parou onde aquele homem estava.
e desceu do seu animal, cuidou das feridas, colocou óleo, colocou ataduras, colocou ele sobre a sua montaria e levou para o hospital e disse para lá, para o dono: você cuide desse homem até que eu volte. Esse samaritano simboliza de alguma forma o próprio Jesus. E na igreja às vezes entra muita gente doente, muitas pessoas doentes espiritualmente. E Jesus disse: aquele homem disse, cuide dele até que eu volte. A igreja é o lugar onde se deve cuidar das pessoas, amém? Espiritualmente falando. Que você encontre aqui paz, que você encontre abrigo, que você encontre solução. E essa é a missão da igreja, acolher até que Cristo volte, até que Cristo venha, porque ele vai voltar. E ele disse: se houver alguma despesa, se houver alguma despesa mais, é porque retribui quando voltar. Então, amados, isso é uma ordem para mim e para você. Se há algo que você possa fazer mais do que pode, faça. O dono, ele disse, o responsável pela ação, ele disse: quando eu voltar, eu vou pagar a você toda a despesa que você tem. Amém? A igreja de Deus é para isso. Então, que possamos ter uma visão, que possamos ter uma visão, a visão que Jesus tinha. E Jesus olhava o mundo, Jesus olhava o mundo com compaixão. Está escrito lá no livro de Mateus, capítulo de número, segundo. O texto diz que Jesus, ele olhava com compaixão. Ele disse que Mateus capítulo de número 15:36. Diz que Mateus 15:36, Jesus assim olhava com paixão. Jesus, quando entra numa causa, ele entra com amor. E chamou José aos seus discípulos e disse: tenho compaixão desta gente. Jesus estava pregando. Jesus disse: tenho compaixão desta gente. Os discípulos eram seguidores de Jesus, no caso, era a igreja que estava em formação. Eles não tinham essa visão. E Jesus disse, chamou o Senhor e disse: olha, eu tenho compaixão desse povo, porque faz 3 dias que estão aqui me seguindo e não tem o que comer. Marcos capítulo 8, versículo 2, também vem falar a mesma coisa, que Jesus tinha compaixão. Então, a igreja de Deus,
aqueles que têm a visão de Deus, ele vê o mundo de uma forma diferente. Ele vê o mundo de uma forma diferente. Marcos 8. Marcos 8. E 2. Também fala da mesma forma. Que Jesus, ele tem compaixão da multidão. Tem compaixão desta gente. Porque há 3 dias que permanece comigo, eu não tenho o que comer. Então a igreja de Deus é aquela igreja que acolhe, é aquela igreja que ajuda, é aquela igreja que estende as mãos. É impossível um evangelho sem compaixão. É impossível ver um evangelho sem compaixão, sem ter a visão de Jesus. Jesus estava, no texto que eu li, Jesus estava distante. E ele volta para a Judéia socorrer uma família. E o que Jesus vai fazer naquela cidade ia modificar toda a história, toda a história que o povo tinha, todo o pensamento que o povo tinha dele, até os próprios discípulos. E Jesus foi, e a Bíblia diz que Lázaro, ele queria aquela pessoa que Jesus amava. Era aquela família que Jesus amava. E o povo tinha isso em mente. Os irmãos, as irmãs de Lázaro, quando manda o recado para Jesus, ela diz: aquele que você ama, aquele que você ama está doente. E Jesus vai ao encontro daquela necessidade, ao encontro daquela situação, depois que o pior aconteceu. E Jesus chega naquele lugar, e a polícia que viu o alvoroço, que viu o corre-corre, viu a preocupação, viu as coisas que estavam acontecendo, a polícia que Jesus chorou. Não compete a mim dizer por que ele chorou. Os outros que disseram, mas ele gostava muito dessa família. Veja como ele ama essa família, que ele chora com ela. Sabe por quê? Porque Jesus tem compaixão. Jesus tem compaixão da dor de qualquer pessoa. Jesus tem compaixão individualmente de cada pessoa. E a Bíblia diz aqui que ele enviou o seu espírito para chorar com você, para caminhar com você, para estar com você todos os dias. Andar com Jesus é sentir o mundo como está. É sentir a dor, é sentir a rejeição, é sentir a necessidade. O discípulo do texto só estava sentindo medo. Eles vão para lá também que a gente vai morrer. Eles lá vão morrer. Vai, como ele disse, vamos para lá também que a gente vai morrer com ele. Ele estava falando que o povo ia matar Jesus dele. O negócio estava feio. Vamos para lá também que vamos correr aqui. Essa era a visão de você. E Jesus disse: quem anda de dia tem luz. Então, mas que a gente possa estender a mão, como eu estava falando, como falei há pouco instante, porque a igreja de Deus, a igreja de Jesus, a casa de recuperação, a casa de restauração, ela está aqui para estender a mão, para ajudar, para dizer que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E, igualmente,
individualmente, você tem sido cuidado por Deus todos os dias. Individualmente, você tem sido aquela pessoa que Deus tem tratado com você. Se fôssemos perguntar o quanto, eu sei que todos os que estão aqui têm testemunho para dar. Então, amados, o que eu quero dizer com isso é que fazer missões é seguir a Cristo. Fazer missões é abraçar também o sofrimento de Cristo. É sentir também a dor da humanidade. É sentir a dor daquele que está junto de você. E no texto que eu falei, Jesus perguntou para aquelas pessoas que estavam ouvindo: qual de vocês parece ser o próximo daquele que havia caído? E os fariseus disseram: aquele que o socorreu. Aí Jesus disse: façam vocês assim também. Amém? Então, o ato de Jesus para a sua igreja, para aqueles que lhe seguem, é que você faça as obras que ele faz. Porque quando a gente faz isso, as pessoas vão ver em nós diferença. Quando a igreja de Deus, ela estende as mãos, as pessoas veem diferença em nós. E é assim que Tiago diz que nós, como cristãos, deveríamos estender as mãos para socorrer aquelas pessoas que estavam passando por necessidades, sejam elas físicas, sejam espirituais. Porque a Bíblia diz que se a gente chega numa casa e vê alguém passando necessidade, e a gente diz: a paz do Senhor seja nesta casa, e vê a necessidade e não faz nada, a Bíblia diz que não fez e não fez nada mesmo. Então a igreja de Deus, ela é chamada para estender as mãos. E Jesus disse: aquele que anda de dia não tropeça. Esse texto, ele nos chama para a gente ver como Jesus vê, sentir como Jesus sente, ter compaixão como Jesus tem, compreender como Jesus compreende. Esse texto fala disso, do amor que Jesus tinha com as pessoas, do amor que Jesus tinha com a família. Os discípulos só estavam pensando em coisa negativa, em morte, perseguição. Jesus disse: sou luz do mundo, eu sou a solução. E a Bíblia diz que nós temos a mente de Cristo. A Bíblia diz que nós, cristãos, temos a mente de Cristo. Nós não podemos ver o mundo como o mundo vê. Nós não podemos ver as pessoas como as outras pessoas veem. Nós precisamos ver as pessoas como alguém carente da glória de Deus. Porque a Bíblia diz que todos pecaram e carecem da glória de Deus. E só pode ver isso quem está em Jesus, que é a luz do mundo. Só pode ver isso quem anda na luz. Então, amados, que possamos nessa noite pensar um pouco sobre isso. Porque a nossa volta tem tanta gente carente. Eu preciso ver mais isso. Eu preciso entender mais isso. Eu preciso compreender mais isso. Eu preciso entender o plano de Deus para o resgate das pessoas. Eu preciso
entender, nós precisamos. O povo, nesse texto, informados que possamos, no nosso dia a dia, compreender o significado de ser cristão. A Igreja de Deus tem uma missão muito, muito difícil. A Igreja de Deus tem uma missão muito grande na Terra. É um mundo em que ninguém sabe o que fazer. É um mundo em que ninguém sabe, ninguém tem certeza de nada. Deus trabalha e a gente não percebe. Jesus, quando estava, quando se deteve naquele lugar, por mais 4 dias, ele estava trabalhando e ninguém estava entendendo. Porque o plano de Deus era maior do que o que as pessoas entendem. Então, que possamos no nosso tempo, no nosso dia a dia, compreender que jamais podemos ficar de braços cruzados, jamais podemos ficar parados, vendo a necessidade do mundo, vendo a necessidade de outros irmãos. Tendo Jesus, que é tudo na nossa vida, jamais podemos nos fechar e ficar esperando o bom tempo passar. Não, nós temos que ir mais além. Nós temos que ir mais adiante, buscar aqueles que estão perdidos. Assim como Jesus saiu do seu lugar de conforto, nós temos que muitas vezes ir a um lugar que não queremos ir em prol daqueles que estão perdidos. Porque Jesus está voltando. Um dia tudo isso vai passar. Um dia tudo isso passa. Jesus trabalha enquanto é dia, porque a noite vem enquanto ninguém pode mais trabalhar. A noite que Jesus fala pode ser o tempo de velhice, pode ser uma enfermidade, pode ser qualquer situação que pode se abater a nossa vida, que a gente não possa mais fazer a obra de Deus. Então, Jesus diz: trabalhe enquanto é dia, porque a noite vem enquanto ninguém pode mais trabalhar. Para a Igreja de Deus, vai chegar o tempo em que você não vai mais poder pregar o Evangelho. Você acha impossível? Num país que todo mundo prega, que todo mundo diz que Jesus é bom, vai chegar o dia que a Igreja de Deus vai ter que ficar calada. Mas tem uma coisa também: quando isso acontecer, Deus, quando o demais para a Igreja dele estar aqui, ele leva para algum tempo. Amém? A Igreja de Deus só vai estar aqui até o tempo determinado, até o dia determinado. A Igreja de Deus só vai estar aqui até o dia que Ele quiser, até enquanto for necessária para o mundo. Porque no dia que não for mais necessária, a noite vai cair sobre esta nação, sobre este mundo. Isso é a Bíblia que diz, isso é uma realidade. Mas enquanto podemos, vamos trabalhar. Esse texto que eu li, os versículos
no versículo 10, 9 e 10, fala disso, que Jesus é o mundo. E a gente tem que, aquele que seguisse a Ele, aqueles que seguisse a Ele, não tropeçaria. Então você não tropeça. Quem conhece Jesus, ele disse: eu sou o bom pastor, e o bom pastor ouve a minha voz. Se você conhece seu Deus, se você conhece o Deus que você serve, você não vai tropeçar. É um mundo de tanta incerteza, é um mundo de tanta diversidade, é um mundo de tantas coisas, de tantas vozes. Mas se você está em Cristo, que é a luz do mundo, você ouve a voz do seu pastor. Você ouve a voz do seu pastor. Que possamos nessa noite atender a sua voz. Não sabe também isso? O homem, ele foi chamado para pregar, só para a gente encerrar. E a pregação dele foi muito poderosa. Eles têm 40 milhas e essa cidade vai ser subvertida. Daqui a 40 dias, essa cidade vai ser destruída. E a Bíblia diz que o temor de Deus caiu sobre aquela cidade. E todos se converteram. Todos jejuaram. E a Bíblia diz que aquele pregador, ele se sentou em determinado lugar para ver o que Deus ia fazer naquele lugar. E Deus não fez nada. Simplesmente a vida seguiu do jeito normal. Ele ficou bravo. Eu queria que o povo morresse. Aí Deus disse para ele: Deus fez que qualquer uma ave nascesse, fizesse sombra na cabeça dele, e ele pôs a reclamar porque aquela ave morreu. De repentinamente, ele disse que Deus disse para ele: você ficou com pena, ficou com dó da ave que morreu, que você não plantou. E não eu que ter compaixão de mais de 120 mil habitantes que não sabiam distinguir sua mão direita e a esquerda. Esse mundo não terminou ainda. Esse mundo não terminou ainda porque Deus tem grande compaixão. Amém? Deus tem compaixão de mim e de você. Glória a Deus. E a gente só vê isso quando a gente, quando a luz do Evangelho, ela brilha na nossa vida. Então possamos, assim como Jesus, ver o mundo carente da glória de Deus. Ver o ser humano, ver o ser humano que está caído, como aquele que é alvo da graça de Deus. É isso que esse texto chama. Lázaro, a família de Lázaro, os amigos de Lázaro precisavam de algo. E foi isso que Jesus fez. Jesus foi lá, ressuscitou a Lázaro, pelo um grande milagre, mas Jesus demonstrou compaixão por aquelas pessoas. Amém? Estamos aqui porque Ele nos amou. Estamos aqui porque Ele teve grande compaixão de nós. Tem tempo da gente despertar um pouquinho para fazer a obra do Senhor. Amém? Que possamos nos unir as mãos, que possamos juntos trabalhar em prol do reino de Deus. E a Bíblia diz que quando a gente trabalha pelo reino de Deus, aquilo que precisamos, aquilo que está em nossa volta, no Senhor, resolvido. Amém? Continue orando por mim. Continue orando por nós, pela congregação adoradora.
Amém, meus irmãos. Lembrando que missões é tarefa de todos. Missões é tarefa da igreja, é minha tarefa, é sua tarefa. É tarefa de todos aqueles que foram alcançados pelo Senhor. O Senhor disse que nós recebemos o ministério da reconciliação. Então está conosco, né, a oportunidade de abrirmos a boca e anunciarmos a palavra da salvação. Amém? E missões, eu sempre digo na igreja, que se faz de joelho, representando oração. Se faz com os pés, é indo. E se faz com o bolso, que é contribuindo, né? Então se faz missões dessa forma. Eu vou louvar aqui com o presbítero Ismael, seguindo já lhe dando os avisos. Um louvor antigo, bastante conhecido, não sei se você conhece. Vamos tentar aqui, eu e mais. Adoramos ao Senhor, né, irmãos?
Irmãos, terça-feira, culto de oração aqui na igreja. Hoje pela manhã, preste atenção, por favor. Hoje pela manhã a gente tinha uma reunião de membros da igreja. E aí ficou para quinta-feira à noite. Então, terça-feira, culto de oração e comunhão aqui na igreja. Quinta-feira à noite, às 7 horas da noite, reunião com os membros aqui na igreja. Precisamos fazer a reunião sobre os departamentos, sobre alguns avisos e também sobre a construção do templo que estamos para também darmos início. Então, quinta-feira, conto com a presença dos irmãos aqui às 7 horas da noite. Estarei aqui aguardando os irmãos, tá bom? A gente não vai fazer estudo bíblico, porque vamos deixar o tempo todo para a reunião, certo? Quinta-feira, 7 horas da noite. Domingo estaremos aqui mais uma vez, né? Hoje, no domingo de fevereiro, se Deus nos permitir. Hoje, como Ismael explicou, quem ia trazer a mensagem da nossa seminarista, né, Natália, e a irmã adoeceu pela manhã, então a gente achou melhor deixar ela descansar um pouquinho, estar em repouso, e aí entrou em contato com Ismael veio para cá, né, no diálogo também de vir para cá, e graças a Deus que a irmã teve uma melhora, e também pôde estar agora à noite conosco. Graças a Deus. Irmãos, vamos fazer a oração final. Raul, para direcionar alguém, Raul, vou fazer a oração final. Peço que você fique de pé. Depois da oração final, vou pedir uma coisa aos irmãos, para a gente começar a fazer isso de costume na nossa igreja. Depois da oração final, eu vou dar a bênção e você não vai sair, você vai se sentar, vai fazer sua oração aí individual com Deus. É o tempo de eu sair e ficar na frente para cumprimentar os irmãos que estavam saindo da igreja, tá bom? Os irmãos entenderam? Então, todo domingo, após a bênção, você espera eu sair primeiro, depois você sai e eu vou estar cumprimentando lá fora. Deus abençoe a todos. Amém? Vamos orar. Santo querido Deus, querido Pai, glorificado seja o fato do teu nome. Aquele chamado Deus, que espere-nos em paz, ó Senhor. As nossas casas, que venhamos ter um sono reparador. Pai querido Deus, eu te rogo que essa palavra que nos foi dada, que venhamos aguardar no nosso coração, para que ela nos edifique em ti, nos firme, nos enraize em ti. Que não venhamos a desviar dos teus caminhos. Pai querido amado Deus, cuida de nós, nos protege, nos guarde, nos livra, em nome do Santo Jesus. Receba a bênção, que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja com todo o povo de Deus, agora e para sempre. Amém. Deus abençoe a sua vida, a graça é para todos. E glória a Deus.